Olá pessoal, hoje estamos aqui para apresentar para vocês top 12 jogos para crianças em homenagem ao dia 12 do Dia das Crianças, que quase não consegui botar esse vídeo ainda, não tenho certeza que vai pro ar em outubro, mas espero que vá, porque Halloween a gente tem coisas especiais guardadas para vocês. E por isso dessa questão de tentar você conseguir botar em outubro, Amanda participa de metade dessa lista, quase da metade dessa lista, com seus comentários exclusivos e especialistas sobre jogos para crianças. Então aproveitem o tempo que ela aparece. Então fica aí com nossa lista top 12 jogos para crianças. Primeiro jogo é O Monstro das Cores, lançado pela Devi. Ele já diz 3 anos ou mais. Eu coloco a sua com ele assim: 3 anos é possível, mas 4 anos já é bem legal. Antes de eu falar o que eu acho mesmo dele, Amanda, o que é que você acha do jogo? O que é que tu acha do jogo, Amanda? É isso aí que ela acha. Seguinte. É sobre o que esse jogo? É sobre emoções. Posso pegar o personagem muito das cores. Então, no Monstro das Cores você vai ajudar o monstro. É um jogo cooperativo. Quando você vai ajudar. Olha o tamanho do olho da menina. Vai ajudar o monstro a ele controlar suas emoções. É um jogo da memória com movimentação no, na linha, né? Pelo tabuleiro. E aí, o que é interessante nele é que antes de você poder revelar a emoção para poder colocar na poçãozinha lá, você tem que falar o que lhe deixa com medo, assim, dependendo de onde você cair. É um ótimo jogo lúdico para você conversar com suas crianças pequenas, para elas poderem, como falar, compartilhar suas emoções, o que é que estão sentindo, e você saber um pouco mais delas de forma lúdica. É o Fuga do Zoo, lançado pela Adoleta Jogos. Esse jogo ele é bem interessante porque assim o visual dele é bem chamativo, é bem divertido você tanto fazer o jogo competitivo com os Eu carrinhos. queria Então fala, mas tem que mostrar pra eles. explicar. Ó. Gente, tem esse tabu. Pera. Tem esse tabuleiro, mas você pode jogar como corrida. A que eu adoro, a mais fofa, a que eu mais acho incrível. Eu sempre jogo com ela. Eu sempre quero ter ela. Eu adoro tanto ela. Meu Deus, eu gosto tanto dela. É muita coisa que eu preciso explicar. Ai, eu adoro todos os jogos. Como que eu adoro essa personagem? Que é o quê? Qual é o nome dela? Uma lince aqui no carrinho dela, ó. Tá Tá. enxergando? Esse aqui é cooperativo, que é sempre bom jogar jogos cooperativos com as crianças, para a frustração de perder ser junto com a pessoa, né? Mas ganhar juntos também. E aí, o jogo você vai ter o cara que na verdade ele parece do mal, assim, no sentido de ele vai ver se o pessoal tá no zoológico não, mas teoricamente zoológico é para cuidar dos bichos, né, também. Mas enfim, eles vão fugir para, vamos dizer que eles vão fugir para fazer essa corrida, né? Não é que eles vão fugir para nunca mais voltar, ou será que é para libertar? Não sei. Enfim. Ou será que eles querem voltar à natureza? Pode ser também. É porque depende de que tipo de zoológico é esse. Eles botam todo mundo no mesmo balaio, então talvez seja ruim esse zoológico mesmo. Mas esse cara parece tão de boa. E também eu acho que essa parte é para jogar depois de começar essa aqui, Tempo que sair essa da corrida. loja. Eu acho que é para comemorar que eles conseguiram a liberdade. O jogo é um jogo de observar padrões. Você vai pegar essas cartas. Cada um vai pegar essas cartas. Aí a pessoa tem que escolher as melhores combinações para poder a pessoa ver quantos bichinhos ela consegue fazer padrões certos. Fazendo os Ó, padrões certos, que são três, né, Amanda? tipo assim, Ó, fazendo os padrões ó. certos, ela vai no cooperativo conseguir libertar mais bichos daquele tipo. Tipo, ó, eu consegui libertar o elefante. Isso. Consegui juntar ele. Exatamente. Preciso juntar o bumbum certo. Não pode fazer uma mistureba, tipo tartaruga com lince. Não funciona. Ou panda com bumbum de lince.
Aí no jogo de corrida, e quanto mais você combinar os seus, mais eles avançam. O jogo é tão fácil e simples que você pode ter várias partidas ao mesmo tempo. Várias partidas seguidas. A Doleta que fez esse jogo recomendo muito incrível. Obrigada, Doleta. A gente amou esse jogo. A estante nem tá cabendo mais jogo. É, para 6 anos de Aguenta. idade, temos o E eu tenho 6 anos. Floresta Encantada, dobradinha Adoleta Jogos. São Gente, esse jogo foi a Doleta Jogos que me deu. E o que é que você acha desse jogo? Eu agora vai ser só meu que vou explicar. Olha a capa, parece muita fantasia e alegria, mas tem aventuras também. No jogo, a gente tem que colocar cartas, a gente tem que usar, gerencia a nossa mão, né? Com tipos de personagens. No tabuleiro, tem vários símbolos que combinam com os personagens. E aí, a gente vai ter que colocar a carta. E na proximidade, no ícone mais próximo, quando você joga a carta, por exemplo, eu tô aqui no início do jogo, nessa floresta. Você começa pelo mago, mas se você botar o dragão, já vai pro roxo. Se tiver alguém no dragão já, você vai pro próximo dragão. E aí tem esses lugares. Ai meu Deus, como é difícil aqui. Tem esses lugares com as. Segure. Pronto, consegui. Tem os lugares com a pontuação. Que vai ter aqui em cima as pontuações. E quem passar para esses locais que vai ter um ícone específico, aleatório, você vai receber aquela pontuação. E aí, os jogadores eles vão ter que. Dá para 4 jogadores. Você só joga uma carta. Porém, os jogadores eles têm poções que É. quando você usa, você pode jogar duas cartas. E aí você vai podendo fazer esses combos, né? De ir mais para longe. Então, é um gerenciamento bem bacana de mão. E ele tem um módulo avançado que são cartas especiais únicas de poderes. Quando você usa, acabou o poder dela. Esse modo avançado, à medida que a sua criança ela vai entendendo como é que se joga o jogo, ela vai poder utilizar esse modo avançado. A Mandy já está lendo, então com o tempo, quando ela estiver mais tranquila na leitura, ela vai poder jogar esse modo avançado. Mas é um jogo bonito, arte encantadora, né? A floresta encantada é encantadora arte. E divertido. E tem um baú. Esse daqui é de 7. É muito legal, bonito, Que jogo é esse? lindo. A gente tem um espaço Qual o nome ali. dele? Astronautas. E tem um botão. Pois é. Astronauts é um jogo para mais de 5 anos. Ele. Se eu tiver 5 anos, pode? Mas. Não, 5 ou mais. 5 ou mais anos. É, ele é muito divertido. É um jogo da memória com a gincana praticamente, porque você vai recriando os tipos de comunicação dos alienígenas quando rola o dado. E aí também tem questão de destreza e você pode transformar numa gincana porque você pode espalhar pela casa os símbolos, né? Do satélite e tal, quando rola o dado, você ir atrás do item por aí. Bem divertido para crianças. É, dependendo do adulto que tem pouca memória, seja um momento para você vencer os adultos, né? Porque as crianças, teoricamente, têm mais memória que os Gente, adultos. e os adultos precisa decorar o nome. Que os adultos que falam o nome, que a gente que inventou isso. A gente agora tá fazendo crianças não falam nome e adultos sim, não é papai. Isso, as crianças só precisam fazer os gestos, as crianças muito pequenas, e os adultos têm que fazer os gestos, falar os nomes e não tem ensaio. Nossa, meu Deus. E aqui o nome dele é Pop. Só para falar para os adultos que estão assistindo esse vídeo, o nome dele é Pop. E agora eu vou treinar um pouquinho com esse gesto aqui. Ele é desse. Ó, eu sempre quis fazer isso. Ele é desse gesto. Bota a mão aqui. Ele é desse gesto. Agora eu vou fazer. Fantasma Blitz, o jogo de dados com o nosso fantasminha, onde você vai jogar os dados e tentar Gente, pegar os objetos certos. Esse jogo ele meio que deixa você
com bug na cabeça, porque se aparecer mais figuras iguais, três livros, por exemplo, em cinco dados, você vai olhar. Você vai olhar a cor do livro, que é azul, e vai olhar o dado azul, qual é a figura que tá no dado azul. E aí sim você vai pegar a peça que é dessa figura. Se aparecer duas duplas de peças iguais, a figura que aparecer no quinto dado é o que você vai pegar. Então, Fantasma Blitz é um jogo que tem peças grandes, é divertido e encanta as crianças. Ó, Stone Age Jr. é um jogo muito legal. Ele tem peças grandes que encantam as crianças, chamam a atenção dela. É um jogo de memória, que então dá aquela deixa equivalente com os jogadores, né? De idades maiores, porque tem alguns adultos que têm uma péssima memória. Ele é muito bonito, então componentes e visual, escolha de arte. E mostra para as crianças aprenderem sobre a questão de necessidade de recursos. Então, eu preciso de recurso X, recurso Y, para poder criar minha cabana. Então, ela vai criando um objetivo para chegar até lá e apresenta o conceito de coringa, que é com os cachorrinhos que você pode usar para substituir certas peças, tá bom? Troca, vai ter também a questão de troca. É um jogo muito legal, encanta na mesa e é bem divertido, fácil para as crianças manipularem, né? Amanda vai ter que sair agora, eu continuo a metade da lista, mas muito obrigado, comentarista Amanda. Aperta aqui a mão para brincar. Ai, ai. Dá tchau, pessoal. Uhum. Nós perdemos nossa comentarista, mas temos que continuar, senão não dá tempo de sair no mês de outubro. Temos aqui o Dodô, ele é um jogo para 6 ou mais, é um jogo que a Amanda adora, é muito divertido. Primeira apresentação do jogo, é um visual bem bonito e tem essa mística, né, do ovo que vai rolando de forma devagar. É, adultos e crianças se divertem e vocês têm que rolar o dado e encontrar no meio de várias fichinhas as imagens do correspondentes do dado, que aí vai preencher uma das tábuas que vai colocar nessa montanha do Dodô. Você pode aumentar a dificuldade, tirar os coringas, que são as crianças que ajudam, pode aumentar a quantidade de pecinhas que você precisa fazer para poder construir a ponte. Mas Dodô em si é um jogo super rápido, dá para jogar mais de uma vez e é bem divertido para a criançada. Eu não tenho aqui, mas é necessário colocar, porque ele é um fenômeno. É porque eu não sou influência assim de Instagram para tê-lo, né? Mas é o Double, ele pega muito essa galera da pré-adolescência. Eles se divertem muito com essa dinâmica rápida que o Double, ele tem alguns módulos para se jogar, mas em suma tem aquele que você pega uma quantidade de X de cartinhas circulares do Double e aí vai ter os ícones. E aí vocês ao mesmo tempo precisam identificar um ícone seu que esteja na pilha do meio. E aí, isso é um dos módulos. Se você identificar, você fala e coloca em cima. Quem não tiver mais cartinhas, vence aquela rodada. Nossa, é muito engraçado, a galera curte bastante, eles adoram todo esse processo de ser mais rápido que o outro, identificar o desespero. Então pega muito bem essa galera pré-adolescente para reuniões deles e brincar e assim rir bastante. Então é bem para essa garotada, né? Porque as crianças menores vai ser mais difícil de perceber, identificar e nomear aquelas palavras. Então, realmente, para a galera pré-adolescente de 10 a 13 anos de idade. Dragomino é um jogo, meu primeiro Kingdom, lançado pela Paper Games. É um jogo onde ele se classifica naquela história de tô jogando com você para depois lhe apresentar esse e colocar você no mundo dos jogos tabuleiros modernos mais rápido. E ele é um ótimo jogo para ter essa perspectiva do dominó, mas também não exagerar tanto na quantidade de pontos como é feito com King Domino. As crianças vão adorar montar as paisagens e formar com sorte, que aí é elemento sorte, é algo que deixa mais possível a vitória das crianças sobre os adultos que estiverem jogando com elas, mas também tem a perspectiva de posicionamento dos dominós, que elas têm que perceber que quanto mais conexões fizerem, mais chances vão ter de aparecer os ovos, e também tem a probabilidade, ao contrário, a probabilidade de sair os ovos, né? O jogo tá 14 mais, né, 6 para cima, já pode jogar o Dragomino, muito divertido, uma abertura para
o Kingdom e suas versões que estão por aí. Outro jogo da Paper Games, Taco, Chapéu, Bolo, Presente, Pizza ou Taco, Gato, Queijo, Pizza, você escolhe. É um jogo de festa mesmo, você vai colocando as cartas em sequência, falando a sequência Taco, Chapéu, Bolo, Presente, Pizza. E se por acaso a carta que você colocar coincidir com o que você está falando, vocês têm que colocar a mão no meio, o último a colocar recebe todas as cartas. Quem perder todas as cartas, vence o jogo. Tem os símbolos especiais, né, que saem e a gente tem que fazer, independente de se combinou a palavra ou não, porque não vai combinar, porque é diferente, né? Então, Taco, Chapéu, Bolo, Presente, Pizza é super divertido. Encanta, mais uma vez, os pré-adolescentes, eles adoram o jogo, adoram o momento de, né, pulverizar a mão de quem tá embaixo, né? Mas, assim, para eles eu acho muito interessante esses tipos de jogos que fazem você rir bastante e jogar com muitos amigos, né? O pessoal reúne seus amigos e vai jogar. Então, para 10, 13 anos de idade, Taco, Chapéu, Bolo, Presente, Pizza. Temos outro jogo da Paper Games. Nossa, é o Speed Cups. Esse, olha, eu vou muito a eventos, principalmente que reúne crianças, e esse aqui encanta todos, não é tipo encantado de, oh meu Deus, como essa arte é linda e maravilhosa e tal. Não, é muito engraçado, muito divertido. Eles gostam do desafio que o Speed Cups faz. Eu prefiro ele ao Halligalli, porque aqui tem a questão da destreza mesmo, de você colocar os copinhos na sequência horizontal, na sequência vertical. É o desafio de montar as peças, conseguir colocar as peças na ordem. Idade, gente, ele tá falando 6 ou mais, mas esse é um dos que você realmente tem que nivelar, né? Ou bota as crianças da mesma idade para jogar, ou quando você estiver jogando um adulto contra uma criança. Pré-adolescente não, a gente não dá mais chance para pré-adolescente não. Eu aconselho o adulto quando estiver jogando com a criança 6 anos e tal, e só com uma mão, tentar jogar com uma mão só, que eu acho que dá uma equivalência na possibilidade da criança vencer. Porque aqui não envolve sorte, aqui envolve destreza e rapidez. Então, dependendo do adulto também, a gente vê, tem que nivelar com as crianças. Mas eu coloquei ele aqui em primeiro porque é sucesso. Galera joga, ri, brinca bastante, todas as idades, só que nivelando, possivelmente, para poder todo mundo se divertir jogando Speed Cups. Próximo jogo é o Ice School. Ice School é um jogo onde você vai ter pinguins, é um jogo de petelecos. Então ele vem na, eu poderia dizer que ele vem no mesmo patamar, só que um patamar mais acessível que o Peach Car, que é um jogo de tapinha cross praticamente, mas é mais caro. Né? Mas você dá para fazer pistas. E é jogo de peteleco, crianças gostam bastante. Como vocês podem ver no vídeo com a Amanda, uma certa idade ainda não tem a mira certa para poder jogar. Então aconselho para 8 anos para cima. Ele tem o quê? Que ele fala aqui? 6 anos ou mais. Eu acho que dependendo da criança, 8 anos ou mais para brincar de peteleco, onde um é o pega praticamente e os outros têm que fugir pegando os peixes. E aí tem a questão da sorte, da puxada de cartas, que dependendo do que você puxe, mesmo que você puxe menos, pode ser que você tenha sorte de ter mais pontos que o outro jogador. E o divertido é isso. O divertido, além de ser o peteleco conseguir talvez manobras que passem por salas ao mesmo tempo e todo mundo vibre, é também você ter a sorte de ter mais pontos que o outro. E quando você está jogando com adulto e criança, mais uma vez, elementos de sorte deixam o jogo mais justo para uma partida com adulto e criança que não consegue ter outras crianças para jogar com seu filho, filha, sobrinho e tal. Então você tem a oportunidade de nivelar dessa forma com a sorte. A School tem uma apresentação incrível, ele vem nessa caixa aqui, mas são várias caixas que monta todo um cenário para jogar. E ele realmente diverte todas as idades. Você como adulto vai brincar bastante. Quem sabe até, né, afastar a criança. Quando a criança se abusar com o jogo, aí você joga para valer com a sua família de adultos, né? E temos esse aqui, My Little Scythe. Esse aqui eu acho que pega assim os pré-adolescentes no final para ir para adolescência. É um jogo que tem toda uma regra, tem toda uma beleza. E esse aqui é já para pegar as crianças que adentraram no mundo dos jogos de tabuleiro, onde você vai começar cada vez mais a apresentar jogos diferenciados, com mais regras, com mais objetivos a serem cumpridos. E o My Little Scythe apresenta esses tipos de objetivos e movimentação e poderes especiais de uma forma leve e já preparando eles para jogar Scythe, né? Então, eu acho que My Little Scythe merece estar aqui, tanto pelo trabalho excelente que fizeram em questão de componentes,
e também do jogo em si. É aquele jogo parrudo que eu digo, é tipo assim, próximo estágio. É aqui o sua criança, ou a criança, ela já está no mundo dos jogos tabuleiros para ficar. Então, My Little Scythe. Então, pessoal, foi essa nossa lista top 12 jogos para crianças. Espero que vocês aproveitem. Se gostaram, clique em gostei, compartilhe com seus amigos. E se não é inscrito no canal, se inscreva. Esses jogos você pode encontrar, a maioria deles, na Bravos Jogos, link na descrição, colocando o cupom CASANERDLOL, tudo maiúsculo, garanto para você brindes nas suas compras. Então, se você não tiver nenhum cupom para botar, gostar dos preços da Bravos Jogos, você bota o cupom da Casa Nerdlol, que ajuda a gente bastante e você ganha brinde, tá certo? Então, pessoal, até a próxima. Eu sei que tem muitos jogos para crianças. E aí, durante o processo, acompanhe as nossas redes sociais que a gente vai mostrando esses outros jogos que permeiam a nosso hobby, né? Então, espero que vocês aproveitem, que seja de utilidade. Se qualquer dúvida, coloque aí nos comentários. Qual é a sua lista? Até a próxima.